Estamos ao vivo. Vai compartilhando aí também, Coelho, jogando nos grupos enquanto isso. Abaixa só um pouquinho o retorno aí, Coelho. Tá respondendo aqui para mim, por gentileza. Tá melhorando? Agora tá perfeito. Para mim tá bom. Se tiver ruim aí para as pessoas, vão falando depois. Manda um abraço para o Douglas Costa, pré-candidato a vereador de Toritama. Aqui tá tudo para mim. Fernando, assessor do Silvio Costa Filho, tá por aqui. O Jefferson, 1986. Um abraço aí. Felipe Matos. Eu acho que é esse som, Coelho, que tá aí repercutindo. Tô ouvindo minha voz. Rafael, que é da rádio, ele vai dizer aí o feedback dele, se o áudio tá bom. Deixa eu ver aqui pelo Facebook, se já tá tudo ok. Abraço aí. Certinho, a gente já tá aqui pelo Facebook, Coelho. Mandar um abraço aí. Retira o retorno, Coelho. Rafael mandou. Um abraço aí para o Caetano Motos, pré-candidato a vereador. É o suplente de vereador aqui de Santa Cruz do Capibaribe. Camarada bom, gente boa. Certo? Tem feito um trabalho interessante. Suas solicitações têm sido sempre atendidas, viu, Coelho? Aí pelo prefeito Edson Vieira. A deputada Alessandra Vieira, o vice Dida Dinã. Tá me ouvindo bem, Coelho? Tô. Pronto, tá agora para mim o retorno. Tá, o retorno não tá vindo para mim agora, não. Certo? Vamos embora aqui no Facebook, 16 pessoas nos acompanhando, no Instagram 10, 11, por aí vai subindo, Coelho. Vou perguntar logo, iniciar logo esse nosso bate-papo, meu querido, querendo saber qual foi a pauta daquela reunião que vocês tiveram com o Dr. Mesquita. Né? As fotos estão rolando no grupo, vocês tudo de máscara, tudo bonito, Dr. Mesquita tudo bem arrumadinho, né? Coelho lá com seu chapéu representando. Qual foi a pauta, Coelho, daquela reunião? Não, a reunião é, primeiramente, Astor, boa noite a você, boa noite a todos que nos seguem aqui, né? Através do Instagram, através aí do Caruaru 24 Horas, Rádio Nova FM, aí entre outros meios aí que estão repercutindo esse bate-papo entre a gente. Mas sobre o encontro da gente ontem, é para a gente discutir algumas coisas do nosso projeto, né? Do grupo que nós temos hoje, que conhecido aqui como Muda Brejo, né? Onde é um grupo de jovens, pessoas que estão empenhadas realmente para a gente ter aquela obrigação de colaborar para o desenvolvimento do nosso município. Então, ontem a gente nós tratou de alguns assuntos. Sobre a pré-candidatura do Dr. Mesquita, se não ia, se ele ia apoiar alguém. Então, entre outras coisas, aquela reunião interna que a gente tem que ter para decidir algumas situações sobre as eleições agora de 2020. E ficou acertado o quê, Coelho? Com relação ao nome de Dr. Mesquita? Há uma especulação muito grande com relação ao nome dele. Alguns dizem que Dr. Mesquita vem com Roberto, outros dizem que é com Rubinho, outros dizem que Mesquita será o vice de Rubinho, né? Essa questão com Roberto eu levanto porque eu escutei recentemente, né? E o Robertinho, quando participou aqui, disse: eu conversei com Mesquita, né? Recentemente, passei um tempo conversando com ele. Você sabe que Mesquita e Roberto votaram em Bolsonaro, né? Tem um alinhamento no campo ideológico nacional. E aí eu te pergunto, qual é a situação do Mesquita? É candidato, vem com o Rubinho, vem com o Roberto, não vai. Qual é a situação dele? O que Olha, vocês veja só, a decidiram? conversa que a gente teve com o nosso amigo Dr. Mesquita, hoje é o líder do nosso partido, né? Presidente do nosso partido, ele se define como um pré-candidato.
está tendo algumas conversas com todos os pré-candidatos, né, hoje. Ele tem essas conversas, mas nós estamos deixando essa questão da majoritária ele se decidir. Tá entendendo? A gente não está forçando muito. A gente tem conversado, a gente tem dialogado. Doutor Mesquita, o que for melhor para o senhor, a gente está junto com o grupo. Então é um grupo. Tem aí uma aproximação muito grande, que tem aquela especulação, porque Mesquita está o vice de Rubinho. Doutor Mesquita vai ser o vice de Lado. Doutor Mesquita é o vice de fulano, de Cicano Beltrano, nessa parte aí. A gente está se decidindo ainda. Hoje, ele é pré-candidato a prefeito aqui em Brasília, mas Deus. Mas, como a gente sabe, pré-candidato não quer dizer que é candidato. A gente vamos decidir tudo. Tem muita água para rolar até o dia, até as convenções. Mas hoje, doutor Mesquita é pré-candidato a prefeito. Certo. Há uma possibilidade, Coel, dele ir para algum desses lados? Há uma possibilidade de alguém também desses lados vir apoiar o projeto dele? Veja só, as conversas que a gente tem, a gente cada vez, graças a Deus, as pessoas estão aderindo ao nosso grupo. O nosso grupo é um grupo que não tem político de mandato lá, não tem político de mandato, não tem vereador, não tem... É aquela história. É um grupo da mudança. Um grupo da mudança onde a gente quer, de fato, contribuir para coisas boas, projeto novo para dentro do nosso município. Um plano de governo já está sendo montado, o Coel, para vocês apresentarem ao povo do Brejo. Nessa reunião, você falou sobre essa questão da articulação política. Mas o que mais foi decidido por vocês, discutido? Né? Eu vejo que o grupo do Mesquita tem bons nomes, mas é muito localizado dentro de Brejo. Como é que vocês tendem e pensam que vão atender as necessidades, por exemplo, do povo de São Domingos? Que, se eu não estiver enganado, não tem nenhum pré-candidato, né? Não, São Domingos a gente não tem nenhum pré-candidato. Tinha um aí, mas ele desistiu, disse que não ia sair. Nós temos aí Lenilson, que é afiliado ao nosso grupo também, uma pessoa bem conhecida aí dentro de São Domingos, mas ele Lenilson. Não se decidiu. Lenilson. Mas é Lenilson de Rubinho, que você diz? Conhecido como Lenilson de Rubinho, né? Certo. Então a gente ele não tá com Rubinho, aí. Não. Oi? Eu digo que ele não está com o Rubim, não. Não está decidido estar com o Rubim, não. Não, veja só. Hoje ele está decidido no grupo de Rubim. Mas existe aquela expectativa de doutor Mesquita ser o vice de Rubinho. Não sei o que. Ele está se decidindo, esperando. Está dando um tempo aí. Segundo eu conversei com ele. Então ele está aguardando aí as definições, né? Não sabe mais as definições. Como os outros grupos também não têm definição, tipo, vamos supor aí a situação, uma hora é Fraião, outra hora é Iago, tem a definição do partido de Roberto Assora pode ser candidato ou não pode, se não for, vai Robertinho ou vai outro que lá apresentar. Então, tem Josivaldo agora, ele tem que ir de tudo que é jeito, todo mundo sabe que agora ele tem que ir para a batalha, né? Porque ele assumiu aqui o posto como de prefeito, nessa ausência aí, nessa situação de Hilário. Então, hoje o negócio está indefinido. Ninguém sabe, na verdade, todo mundo é pré-candidato. Nós só vamos saber quem vai ser candidato nas convenções. Então, sobre o doutor Mesquita, nós estamos deixando ele bem à vontade para ele fazer a escolha melhor que é para ele. Hoje, como eu estou falando, afirmando para você, ele é pré-candidato, mas não sei amanhã, né? Então, nós estamos deixando ele bem à vontade para ele fazer a decisão melhor para o grupo e para ele. Existe uma resistência com relação a algum dos nomes, por exemplo, se o Mesquita for para o lado, vamos lá, de qualquer um dos candidatos, eu não vou citar nome, o grupo de vereadores, de pré-candidatos a vereadores que está com o Mesquita hoje, tem resistência com algum dos nomes que se colocam como pré-candidato a prefeito? Veja só, nós tivemos uma reunião e nós falamos para ele, doutor Mesquita, veja só, hoje a gente está nesse grupo. Então, o que o senhor decidir, está bem decidido. O sonho de muitos lá é que ele saia candidato a prefeito. Sabe? Mas se não houver como é que se diz, esse fortalecimento dele lá na frente, se fortalecer na musculatura, como pode se falar, ele diz que
pode sair vice também. Tá entendendo como é a história? Então a gente tá deixando essa situação de prefeito e vice para ele tomar as decisões, o que é melhor para o grupo. Certinho. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Zeca do Tambor, que está nos assistindo. Você conhece muito bem, conselheiro tutelar de Brejo. Não perde uma live da gente, viu? Acompanha todas. Um abraço, nosso Zeca. Amigo Zeca, grande guerreiro. A Cristiane também, lá do Fazenda Nova, está nos acompanhando. Aqui o César Augusto Fotografia. Esse meu amigo César, estou devendo até uma bateria do César, que eu peguei emprestado já faz mais de ano. Até uma vergonha, meu Deus do céu. Prefeito Lero também está nos acompanhando. Um abraço para o prefeito Lero. Para o Yuri Tabosa, colunista do blog, falando sobre o direito ambiental. Hoje tem uma coluna dele lá no nosso blog. Aqui no Facebook, Coel, na página do blog do Alisson Torres, quem está lá acompanhando é o Cal. E o Cal bota um terror da bexiga lixa lá no Pressão Política. É o Cal polêmico. Cal é virado num poico, viu sim? O Vano está lá em Cachoeira do Mandaçaia nos acompanhando. Benildo Virgínio também está nos assistindo, Coel. Ari Almeida, boa noite, Alisson e Coió. Bota pegado, meus amigos. E a Maria Lustosa está nos acompanhando. Isso aqui no blog do Alisson Torres, Coió. Se caso tiver alguém aí que está acompanhando, mandou mensagem para tu, fica à vontade também para falar, viu? Sim? Manda um abraço para o doutor Mesquita, que também sempre nos acompanha, está nos assistindo. A gente fez uma live com ele. Foi uma live polêmica danada. O doutor Mesquita botou pegado. Ô Coió, tua ligação política, né? Quando eu conheci definitivamente o Coió, né? Comecei a me envolver no meio da imprensa, ainda na Câmara dos Vereadores, ali meio de 2015, 2014, por aí, que a gente fazia os bastidores da Câmara, acompanhava, sempre tomava um cafezinho pequeno lá, né? Coió tinha uma aproximação e um relacionamento muito bom com o Bolão, né? Bolão foi pro lado de Roberto, Coió se manteve ali na dele. Tem um ditado de dizer que não tem rabo preso com nenhum político, né, Coió? Graças a Deus, graças a Deus. Você nunca pediu, não, nessa apoio a Bolão? Delícia. Tempo todinho abandonado aí, aonde nunca foi um vereador sequer, aonde foi um, nunca foi um vereador sequer, para cobrar, para dar uma satisfação ao povo, dizer, olha, por que é que essa obra não está saindo? Porque era para ter saído lá em poucos meses, aí já vai beirando aí mais de 5 anos, aí essa obra do Hospital Dr. José Carlos Santana, aonde os brejenses hoje, para fazer uma cesariana, tem que estar pedindo favor às outras cidades, tem que estar se humilhando a um vereador para fazer uma cesariana, entre outras especialidades. Então, é triste a realidade hoje dentro do nosso município, porque nem o executivo faz e nem os vereadores cobram. Aí o povo diz, e aí, colega, eu não sei qual é a ciência que tem no meio desse negócio, porque o povo vem sofrendo e os vereadores vêm de estar do lado do povo, que é o papel dele, de prestar conta com a população e deixar a população abandonada. Ô Coió, como é que tu vê, então, já que tu entrou nesse assunto dos vereadores, né? Teve recentemente uma polêmica danada, que foi aquela votação do aumento do salário dos vereadores. E aí a gente não vê, como você está dizendo, os vereadores às vezes dá a cara a bater. Eu não posso generalizar e dizer que são todos. Mas tem uns vereadores que a pessoa só sabe que é vereador porque vai pesquisar na internet, coloca resultado da eleição de 2016 e vê que o camarada é vereador. Você, por exemplo, tem usado o microfone da rádio, tem usado seu espaço, né, feito do blog,
um serviço de utilidade pública, tem cobrado, com isso já tem ganhado processo, né? Exemplo do processo da Compesa, que eu queria que depois você falasse como é que está esse processo. Eu levei durante algum Então, se você for lá, até essa semana, eu pessoalmente fui até o prefeito, eu digo, prefeito, pelo amor de Deus, veja o que é que o senhor faz pela aquela zona rural, aquela zona brejeira, porque infelizmente, da forma que o senhor está tratando aquela população, é desumano, ninguém nunca se viu isso. Ele disse, não, eu lhe garanto que quando for dessa semana agora que vai estar, ou na outra semana eu vou fazer um mutirão para resolver o problema das estradas lá e também dessa iluminação pública que estou aguardando. Então eu estou aguardando a ele aí e pedir a ele pessoalmente para resolver, porque infelizmente nós estamos vendo aí, não tenho nada, tenho um carinho enorme por São Domingos, eu tenho um carinho enorme por São Domingos, mas vejo ir lá hoje trabalhando só aí dentro de São Domingos, onde deveria trabalhar os quatro cantos do nosso município. Só voltando aí para os vereadores, nós temos aí encostar umas bueiras para fazer umas passagens molhadas lá no sítio Oitis. Está lá, abandonado. A gente só vivendo de promessa lá. Tive lá conversando com os moradores, certo? Ó, já fui lá gravar vários vídeos. E nunca foi um vereador lá fiscalizar, e está lá tudo jogado. Então, fica difícil. Quando eu chego na zona rural, o pessoal chama os vereadores de quarentena, que eles só aparecem lá em 4 em 4 anos. Aí, checa, sabe de como é que se diz? De gaiatice, uma situação dessa. Então, o vereador de Brejo não está executando o trabalho. Nós temos aqui uma creche abandonada, aí que deve estar aí 70%, 80%. De obra aqui, como é que se diz, o campo do terrão, aonde nunca foi um vereador, meu amigo. Então fica difícil. Nós tivemos aí a Praça Nossa Senhora do Bom Conselho, nós tivemos aí vários problemas. Então a população de Brejo da Mãe de Deus não aguenta, não. A única coisa que os vereadores fizeram foi de bom. Sabe qual foi? Diga. Querer aumentar o salário dele, de 6 para 10 mil contos. Na época de pandemia, na época que o povo estava sofrendo, naquela situação ali que eu fui fazer aquela denúncia contra o presidente da Câmara, o Flávio Diniz, ele me chamou eu de fake news, E porque ele foi. não tinha colocado aquela situação dele do projeto Panassi no valor de 448 mil reais. Tá entendendo? E ele colocou, eu disse a ele, você colocou. Ele disse que tinha encaminhado aí um valor de 50 mil reais para ser gasto numa ambulância UTI. Não precisou da ambulância para ir para Caruaru, eu fui dentro dela e não vi nada, só vi lá um oxigênio. Então fica difícil, meu irmão. Aí fui procurar na Secretaria de Saúde, a Secretaria de Saúde disse que o dinheiro não foi. Fui procurar na prefeitura, na época disse que não foi. Cadê o dinheiro? Olha esses 50 mil. Então, pedi a resposta, até hoje estou esperando essa resposta lá dele lá. E até hoje. Está tendo uma reforma na Câmara Municipal de Vereadores. Procura aí no portal da Transparência, se está aí. Não tem esse valor não, Coelho. Então, meu amigo, se tem alguma licitação agora de 2020 no portal da Transparência? Ô, Flávio, faz não, Flávio. É feio, né, Coelho? Presidente da Câmara, Meu não ter irmão, transparência com aí como é dinheiro que público vai é ter? ruim, né? É a casa da mãe Joana, né? A casa da mãe Joana gasta do jeito que quer, da forma que quiser. Então o povo do Brejo Amadeus merece respeito. Aí eu pergunto. E por que os outros vereadores não dão uma satisfação à população? Porque ele não investiga a própria casa que eles estão lá dentro. Então, esses escândalos, essas coisas,
esses, de, essas desonras que me diz meu amigo Bill da Serra, que vem tomando conta. Aí o povo fica desacreditado. Eu vou aproveitar aqui a oportunidade, lá em Barra do Faria, uma escuridão da moléstia. As coisas que hoje estão sendo resolvidas é o povo. É o povo que tá, vai lá, grava um vídeo, chama. A gente vai lá para ver que resolve. Porque, infelizmente, se for esperar como vereador fiscalizar alguma coisa que esteja errada aqui dentro do município, meu amigo, não vai nada para frente aqui, não. A verdade é essa. Os vereadores esquecem. Estão fazendo a política, mas são uma política que é para favorecer eles. Não estão fazendo aquela política pública que é para favorecer a população, não. Para de interesse da população. Se você prestar atenção, você vai entender o que eu estou falando. Coelho, deixa eu mandar um abraço aqui para a Selma do Tambor, que está lá em São Paulo nos acompanhando. Selma é companheira sua, né, também, ali do projeto do Gente Domicita. Boa, minha prima Selma. Forte abraço. Mandar um abraço também para o Valmir Campelo, ele é lá do Barra do Farias, é pré-candidato a vereador pelo PP, uma pessoa também de uma grande estima, um jovem formado em Direito, viu, Coelho? Pessoa de bem, é um bom quadro também para Brejo de Amadeus, assim como tantos outros. Dá um abraço aí para o Barraca. Entre tantas pessoas que vão participando aqui da live, não tem como a gente acompanhar todo mundo, abraçar todo mundo. A gente vai notando o nome de alguns aqui. Matheus Nunes está mandando um abraço para você, dizendo que o Brejo está acabado, está abandonado. Coió, potência, o desmantelo no Brejo está grande. Só Deus por nós, é quem diz o Matheus Nunes. Certo? O Coca. Coca também está por aqui, isso, Coió. Coca é artista, sabe, né? Coca é artista. Coca é famoso. Coió, dentro desse desmantelo todinho, a expectativa, né, com tantos candidatos a vereador nessa eleição, é que aconteça uma renovação na Câmara de Brejo. E aí eu te pergunto, cara, por que tu te colocasse à disposição de ser candidato, né, a vereador de Brejo? Por quê? Né, você já falou sobre a insatisfação que a população deve ter, né, porque ele procura para você gravar um vídeo, para você cobrar alguma coisa, né, é porque tem uma insatisfação com os vereadores que estão aí. E aí, meu irmão, qual é a expectativa? Por que tu vai se colocar à disposição do povo de Brejo nesse pleito? Por que esse desejo de assumir uma cadeira lá na casa José Cupertino de Souza? Veja só, eu tenho esse desejo. Eu vejo, sabe, o povo esquecido. O povo não é representado. O povo não é representado. Se você andar no meio da rua, você perguntar, você é representado por algum vereador? Ele vai dizer, existe vereador em Brejo? Tá entendendo? Então é essa situação que eu fui com as pessoas, os comerciantes, os amigos, a minha família. Coió, vamos ver o que é que faz. Tu é um cara batalhador, tu é um cara que luta por nós, tu é um cara que dá a cara a tapa por a população de Brejo de Amadeus. Os artistas, que os artistas são muito esquecidos. Os artistas de Brejo, da Amadeus, eu digo a você, tem autonomia de falar, porque eu conheço a maioria. Se eu tiver errado, algum deles que tem um bocado deles assistindo aí, que me corrija. São esquecidos, não são lembrados. Nós, projetos, me diga aí os projetos que eles têm para o Brejo da Amadeus. Ah, projeto, mas se você pegar lá e assinar um papel e botar para lá e não cobrar, também não serve de nada. Entendeu? Não adianta. Então, eu coloquei meu nome à disposição. Estou aí nessa luta aí. Cabe à população achar, né, que eu mereço. E autonomia para eu chegar nos cantos públicos, fiscalizar. Que às vezes eu não posso entrar. Eu vou citar uma aqui. Eu fiz uma denúncia daqui da. Se você. Acho que você se lembra. Do pátio da prefeitura, onde tem um cemitério de carro abandonado, quebrado. Você já viu falar, ou alguma matéria, fora aquela que eu peguei o embalo lá, quando eles abriram lá, eu entrei,
Se foi um vereador lá mostrar. Teve aquele ato lá com o Robertinho e outro vereador, não, Coió? Que entraram pra só lá com a de polícia. Só civil de Gaiatins. Só civil de Gaiatins. Que na época. Vamos abrir aí uma auditoria quanto os transportes. Não deu em nada. Foi arquivado por causa do prazo que se venceu. Então, não dá mais, não dá mais. Então, por isso que eu coloquei meu nome à disposição. Estou aí do lado da população, para o que der e vier. Tá entendendo? Para o que der e vier. Então, vamos aguardar agora, fazer como é que se diz. Minhas propostas, todo mundo já sabe. Meus projetos, todo mundo já sabe. Então, se Deus quiser, estou na luta aí. Mandar um abraço para o deputado estadual João Paulo Costa, está participando aqui da nossa live, né, entre outras pessoas, a Thaís Dantas, a Fátima, o Clécio Silva, a Fátima Matos, o Vando Marculino, né, ele manda aqui no Facebook, boa noite, Alisson, um forte abraço ao Coió e parabéns ao mesmo por não aderir às cores partidárias e sim ao projeto novo para o nosso brejo. O João Rosal também apareceu aqui agora na live. Quando você fala aí, quando você falou no processo, voltando lá atrás, que eu fui processado. Sim. E tudo mais, eu fico pensando assim, eu não me arrependo de nada que eu fiz. Se eu fiz, foi defendendo o povo de Brejo da Madeus. Certo, Alisson? Se eu fiz, foi defendendo o povo de Brejo da Madeus. Se fosse para fazer de novo, não tinha problema, não. Em que pé anda aquele processo? Em que pé anda aquele processo? Não, o processo ainda tá rolando. Tá rolando. Sim. Tá entendendo? Mas, sobre o processo, fui processado pela Compesa defendendo o povo. Pelo descaso que existia dentro do nosso município. Onde o governo do estado, naquela época, ele tava zombando com o povo de Brejo da Madeus. Onde você via aí que tinha 20 caminhões trucada tirando água daqui enquanto a gente não tinha um pingo d'água, meu amigo. É aquela história, você ter água dentro da sua casa e não poder dar seus filhos para servir um vizinho. Não, vamos dividir água no meio? Não, mas eles queriam levar a água toda. Aí foi na época que naquela época, o gerente regional aqui era Maretô. Eu falei para ele, meu irmão, eu vou falar um negócio, a população do Brejo já está cansada. Já está cansada. Ninguém aguenta mais essa situação de você estar retirando a água nossa aqui, Deus manda água para todos. É você tirando a água todinha nossa e a gente ser um pinga aqui. Aí, a partir da manhã, não mande pipa mais para aqui para retirar, não, que não vai sair. Aí eles, rapaz, eu vou mandar. Eu digo, rapaz, não mande não, porque se mandar, não vai sair daqui. Ele duvidou. Quando foi no outro dia, os caminhões chegaram lá. Quando chegaram lá, eu disse, pronto, parou. Aqui não enche mais nada, não. Os caras, nós vamos encher. Rapaz, vocês não enchem, não. Só que nisso aí, nós comecei a convidar alguns amigos. Vão com nós, que nós estamos levando prejuízo. E nisso daí, foi resolvido. Um fogaréu comeu lá no meio do centro. Algumas pessoas se alteraram. E chegou a polícia, e chegou tudo lá. Mas, até hoje, graças a Deus, nunca mais chegou mais um carro-pipa para tirar água daqui. Porque nós sabemos, hoje é uma briga muito grande. Agora é uma briga da população. Porque os políticos nunca se interessaram, que seja do lado A, lado B, nunca se interessaram por esse negócio de resolver o negócio da Compesa. E hoje, graças a Deus, hoje só não tem água em Brejo da Madeus aqui, onde não tem água, onde não tem encanação. Não tem tubulação, mas com fé em Deus, em breve nós estamos correndo atrás e pode ser resolvida essa situação. E só quem tem que ganhar é a população. E a população de Brejo da Madeus sabe o que eu estou falando, sabe as perseguições. Aonde, além da Compesa, me perseguia com essa história de estar correndo atrás de justiça para me lascar, ainda tinha políticos que ainda era contra a minha pessoa. Mas eu estava ali e estou ainda do lado do povo. Estou do lado da população para o que der e vier. Não me arrependo de nada. Todo mundo que está me assistindo sabe que eu sou seguro no que faço.
do lado da população para o que deve é. Não me arrependo de nada. Todo mundo que está me assistindo sabe que eu sou seguro no que falo. Eu estou do lado deles, estou do lado da população da Jafé. Coelho, travou aqui para mim, voltou, travou aqui para mim, isso é natural. Conclua seu raciocínio, por gentileza, que eu não pude acompanhar a parte final do seu raciocínio, meu irmão. Não, o que eu falei, Alisson, eu para frisar aí, eu falei que aonde essas coisas que foram resolvidas por parte da Copesa, os políticos não podem dizer que eles colocaram a mão nisso. Porque parece que eles estavam precisando, era que o pessoal... Você já viu falar aquele roubo feroz do carro pita? Então, eu acho que eles queriam aquela realidade de estar colocando água para as pessoas e ficar aquela situação, mas graças a Deus, Coió, junto com a população, conseguiu resolver. E hoje a cidade de Brejo da Madeus, hoje, graças a Deus, tem água nas torneiras. Nós vamos em Barra do Faria, teve um probleminha lá. Quero mandar um abraço a todos lá em Barra do Faria. Esses dias eu estive lá e eu falei, ou o pessoal resolve, ou já sabe como é que é a situação, o povo vai ter que cobrar. Então, o Cássio Velhar, junto com a equipe da Compensa daqui, resolveu tudo. E se Deus quiser, tem outra localidade aí, eu tive uma notícia boa que vai ser beneficiada com água nas torneiras com 10 vasos. Se Deus quiser, o É. pessoal informar da Compensa, vai ter outras localidades que não tem água nas torneiras e ainda vai ser beneficiada. Então, sobre o processo de defender o povo, a verdade é essa, entendeu? A verdade é essa. A gente está tranquilo, a gente está tranquilo, e se Deus quiser, o que tiver de ser, a gente só tem aquilo que Deus quer, Deus permite, né? Então a gente vai à luta com fé em Deus e vamos aguardar aí qual será a resposta, né? Ô, Coelho, com relação ao teu nome, há uma expectativa muito grande. Eu, inclusive, fiz uma matéria no meu blog, né? Na live com o Dr. Mesquita, ele disse que você é o coringa dessa eleição. Você vai ser o camarada que vai surpreender todo mundo, né? Há uma expectativa muito grande em torno do teu nome. Mas você sabe que a política ela é feita, né? De uma forma. Quanto mais você tiver apoiadores, quanto mais você tiver pessoas de base forte para lhe dar sustentação, maior cria-se essa expectativa. E hoje, quem é as pessoas que estão dando sustentação ao projeto de Coió, né, para, por exemplo, no meu caso, para eu continuar ainda com esse pensamento do Dr. Mesquita? Você me diz aí, ó, tem o professor Fulano, tem o empresário Beltrano, né, tem o artista Cicrano, que me dá sustentação e eu vou e vai apoiar meu projeto. Quem são essas pessoas, cara? Essa situação eu vou deixar mais para frente. A gente vai apresentar o grupo que está apoiando o Coió. Muita gente aí, comerciantes, pessoas de associações, pessoas da zona rural que estão ali dia a dia, amigos, sabe? Eu tenho um grupo, graças a Deus, que eu vou falar. A gente tá firme e convicto que, se Deus quiser, a gente vai chegar lá, em nome de Jesus e a força do povo. Mas lá na frente eu vou apresentar aquele grupo que já vem comigo há muitos anos, né? Que teve na campanha com Bolão, teve pessoas que disseram: olha, a gente vai seguir onde você estiver. Então, muitas pessoas que estavam naquele grupo de Bolão hoje estão com Coió. Então, na verdade, o povo quer mudança. O povo do Brejo Amadeus quer mudança. Tanto no legislativo, eu vejo aí muita mudança no executivo. Também que o povo não aguenta, não. Porque nessa paixão política que a gente vê no nosso município, só quem sai perdendo é a população, meu irmão. Tá entendendo? Só quem sai perdendo é a população. Então, tá na hora, o povo tá cansado dessa política aberta, dizer assim: o voto de fulano é de sicano. Aí o cara tá pensando lá que o voto é dele, aquele voto cabestado, onde os, como se diz, os coronéis ficam mandando. Não, então a gente tem que ver também coisas novas, projetos novos para nosso município,
que o Brecht parou no tempo. Coisas que deveria estar evoluindo, está se acabando dentro do nosso município. Então está na hora de a população enxergar o coletivo da história, pensar no nosso município, pensar em saúde, educação, saneamento básico e muito mais. Não é querer lá pessoas, se, como nesse projeto aí da Câmara de Vereador, que vão aumentar 676 mil reais onde deveria terminar aquela creche que está lá embaixo, vários caçamentos que nem Boa Esperança, Lagoa, ali no Estrago, aqui na Fazendinha, aqui no Canecão, deveria ter aí saneamento básico, melhoria aí na saúde, na educação. Então, várias outras necessidades, passagem molhada, não só aqui em Brejo, mas tem muitas coisas para acontecer dentro do nosso município. Então, se não tem dinheiro para realizar executar essas obras, quem tem dinheiro para aumentar um absurdo? Para mim é um absurdo. Chegar e aumentar um salário de 6 para 10 mil contos, onde tem várias outras necessidades. Então, o Brejo precisa de renovação. O Brejo precisa de renovação. Eu acredito que e nessa eleição vai ter, porque o povo está desenganado. O povo está desenganado com essa política que está instalada dentro do Brejo da Madeiros. Qual é o segue firme e forte, então, no caso com o doutor Mesquita? Doutor Mesquita, eu torço aí uma união entre ele e Rubinho, né? São duas pessoas novas, que eu vejo aí que tem projeto, não tenho nada contra as outras pessoas, nós estamos aqui debatendo política, que me diz a história, e eu acho que os projetos de hoje, da mudança, de assim, vamos mudar, vamos ver que realmente o Brejo sai do buraco, porque, infelizmente, a população, eu vejo a população muito desacreditada, tem aí o Josivaldo também, né, que teve aí esses 21 dias, à frente da prefeitura aí, pagou aí o pessoal também, ninguém sabe também como prefeito, né? Ele já teve aí sua oportunidade também como vereador, como vice-prefeito, né? Então aí, o povo já foi, vai que algumas coisas o povo já conhece. Agora, faz o que me diga, fica aí à disposição do povo, né? Quem vai escolher é o povo. O bom é aquele que vai ganhar. Então, se aquele que ganhar foi o que a população escolheu e tem que exercer o seu trabalho dentro do nosso município. Matuto inteligente, de doido não tem nada, esperto veio virado num cabrum. Conversamos agora com o Coió, uma das possíveis revelações dessa próxima eleição, né? Como eu disse, o povo diz que Coió é doido, Coió não tem nada doido, ele tem a inteligência que nem a bexiga lixa, para dar e para vender. Coió, obrigado, viu, pela essa participação, por aceitar esse convite, para a gente poder bater esse bate-papo. Né, daqui a pouco eu tenho uma live com o pré-candidato a prefeito lá de Arco Verde. Tem que me organizar aqui também já a questão das redes sociais. Senão a gente passaria mais uma hora conversando tranquilamente sobre Brejo de Amadeus, essa cidade que você tanto ama e tem tanto conhecimento. Obrigado mesmo, viu, meu irmão, por essa oportunidade de conversar contigo. É isso aí, eu que agradeço, né? Dizer ao povo aí que a gente vai ter muita água rolar ainda, né, até as eleições, mas que as pessoas, quando chegar lá, escolha o que é melhor para o nosso município, né, escolha o que é melhor para o nosso município, aqueles que tiverem projeto para apresentar. A gente tem um sonho aí das crianças, né, das crianças levar a música às crianças aqui dentro do nosso município. Já sentei com vários artistas aí, colegas meus, que já estão empenhados nesse projeto aí. Então, nós só temos aí que agradecer a você, assim vamos prosseguir aí nossa caminhada. Muito obrigado aí pelo espaço e vamos para frente. Que Jesus abençoe a cada um que esteve aí acompanhando a gente através do Instagram, do Facebook, né? Desse jeito. Então, muito obrigado a todos. Que Papai do Céu abençoe a cada lado de vocês, cada família e até a próxima, se Papai do Céu permitir. Valeu, pessoal, obrigado pela audiência novamente aqui em mais uma live. Pedir ao pessoal que siga também aí o blog do Alisson Torres no Facebook e no Instagram, né? E acompanhe também aí a página do Coió Oficial,
A página da Manhã Nordestina, blog Manhã Nordestina, grande blog aí da cidade de Brejo do Amado Deus. Forte abraço, meu irmão. É o blog do povo, viu? Lá o povo tem voz e tem vez. Lá não tem negócio de estar... Não é que é aquele negócio não. Lá o povo tem voz e tem vez. E amanhã tem um programa Manhã Nordestina, se Deus quiser, às 8 horas da manhã, das 8 às 10 da manhã. Lá na Rádio Colina FM.